Alô, oi. Será que tá preocupado em ouvir? Alô? E lá vamos nós. Show. Vou trocar a senha aqui, né? Que meio que vai ficar gravado no meu canal. Cena 2, cena 2. Só um pouquinho, eu que já não tenho placa de vídeo, mano. Fico como? Eu tô jogando com o jogo minimizado. Meu Deus, eu quero entrar. Agora entra aí. Uma pessoa que é um privilegiado. Bem 20 FPS aí. Não ajuda. Mano.
Eita, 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 assim. Tô sem o Golden Apple, mano. Na verdade eu tinha, só que tava travando demais. Deixa eu tentar diminuir mais até. Ai, minha tela tá muito pequena. Mas pelo menos eu tô conseguindo ficar no caralho. É, eu comparei com 30, sei lá, quantos FPS e tal. Cadê? Oxi, o cara voa! Eu não vou! Dando 30 jogar. Travou. Eita, você tá meio sujo. Ah, é mó ruim jogar a 37 FPS. 32, 37, 38, 38. Cadê o que você tá fazendo? Cadê os carinhos? Ai, tô conseguindo dar uns dois. Eu ia falar quando ele vai terminar tudo. Como é que vai? Mano? Mano? Pera aí, pô. Deixa eu falar um negócio com você. Você. Eita! Pera aí, tô com 12 de CPS. Poxa, quanto é um monte de CPS? Uma lenda viva. Uma pessoa, hein? Só uma lenda viva. Vamos recuperar a vida. Ah, o cara sai. Para dar game mod criativo de que voto. Quando ele tá morrendo, ele dá game mod. Mata ele pra não, não conseguir nem dar game mod. Não, eu consigo, né?
vem com eu com pouca vida e você quer mais, né, amigo? Quando você vai ter novo, mano, eles criam alguma coisa pra gente brincar com eles. Ótimo sempre, mano. Né? Até quando não tem nada pra fazer, sabe? Uma briga assim, um lobbyzinho com briga, sabe? Nossa, mano. Eita! Pera aí, respeito. Estranho de que.
tem carga, eu já tava dando uma coisa, certo? Eu quero dizer uma coisa. Eu quero tomar a quantidade desse peixe de bater na minha mão. Eu esperei tu comer. Nossa. Senta na abrir. Ei, não tem ninguém aqui. Oh, você tá. Ei, Matheus. Rapaz, esse cara souber que eu tô com um coração de vida, mano. Ainda bem que ele não sabe. Glória. Isso aí, valeu, o vídeo fica pelo aqui, tchau. Muito bom, Sérgio, mano. Muito bom, muito. Adorei o Sérgio. Até quando ele está off, ele escreveu alguma coisa que a gente brinca pelo menos. Muito bom. Valeu, velho.